Nelson Oliveira, e sim, cara, hoje nós vamos conhecer aqui no canal um incrível jogo que era de PC e acabou de chegar pra celular. Tô trazendo pra vocês com alguns dias de atraso, ele saiu no dia 6, mas tô trazendo pra vocês hoje. É o Perfect World Mobile, cara, e esse jogo é simplesmente incrível. É um jogo que tinha para PC, várias pessoas jogavam no LAN House, ainda jogam no PC, e agora saiu a versão mobile, a gente vai estar conferindo hoje. Mas antes do vídeo começar, eu já peço pra você deixar o seu like no mesmo vídeo. Se você não é inscrito, cara, se inscreve aí, clica nesse botãozinho vermelho pra você não perder nada aqui do canal. Mas então, é isso aí, cara. Já deixa o seu like, já se inscreveu? Então, para de enrolação e vamos pro nosso vídeo? Ok, galera, então já estamos aqui na tela principal do jogo e vocês podem ver que o jogo é feito pela Tencent, cara. Então, com certeza, o jogo é bom. Infelizmente, está em chinês ainda. O jogo não chegou mundialmente. Talvez chegue, talvez não chegue. Então, vou deixar para vocês o download, mas é bom você ver o vídeo para ver se presta. Mas então, vamos conhecer o game. Ó, então, ok, aqui no começo eu posso escolher aqui, parece um elemento, cara. Tem aqui o fogo, parece, a água e o outro aqui que eu não sei. Ok, vamos pegar esse aqui de fogo, cara. Ok. Nossa, cara, o gráfico tá muito bonito, né, galera? Tá muito bonito. Eu posso escolher aqui dois personagens. Tem esse personagem aqui, eu posso dar um zoom? É, eu acho que eu não posso dar um zoom, né, cara? E posso escolher também aqui masculino, cara. Legal, velho. Tem vários personagens. Top. O gráfico tá muito bonito. A jogabilidade parece que vai ser bem interessante também. São só dois, né, cara, que eu posso escolher. Nossa, esse aqui tá bem maneiro, hein? Já gostei da roupa desse daqui. Eu acho que vou ficar com esse aqui. Vou ficar com esse aqui mesmo. Ó, galera, então aqui agora eu posso movimentar o meu personagem e escolher a aparência dele. E olha só que gráfico lindo, cara. Tá muito bonito. Tem três opções aqui de personagens que eu posso escolher, cara. Acho que vou ficar com esse primeiro aqui mesmo. Já tá top, beleza. E agora a gente pode mudar a característica aqui do nosso personagem, cara. E tem muita opção mesmo. Eu não vou mexer aqui pro vídeo não ficar muito extenso. Mas, cara, é muito interessante. O jogo te dá uma opção muito boa de personagem pra você customizar. Mas então vamos continuar. Tá, então agora vai começar o jogo. Infelizmente, como tá isso aqui em chinês, eu acho que eu não preciso deixar isso aqui pra vocês, né, cara? Que vocês não vão entender nada. Só se tivesse uma cutscene top aqui, mas eu acho que eu não sei, cara. Vamos ver. Ó, beleza, cortei e agora sim tem uma cutscene top, cara. A gente já tá voando aqui, meu. Eu tô em cima de uma espada? Nossa, cara, que jogo lindo, galera. Tá muito bom, cara. É uma pena tá em chinês, né? Mas fazer o quê? Enquanto isso, a gente se contentar com a versão em chinês. Mas tá falando pra mim vir aqui. Beleza, então agora eu posso bater aqui nos inimigos, cara, ó. Já apareceu vários inimigos. Eu tenho também várias skills aqui pra poder usar, cara, ó. Beleza. Terceiro poder, tranquilo. Tem mais um aqui pra gente poder matar, ó. Legal, cara. Tranquilo. Isso aqui eu acho que é como se fosse todos mesmo MMORPG, né, cara? No começo você começa fodão com todos os poderes e aparece um inimigo mais top, né? Nossa, esse inimigo tá muito maneiro, hein? Mas vazou fora com medo, ó. E eu vou atrás! Ah, moleque, tá achando o quê, filhão? Ah, galera, eu posso controlar meu personagem também. Em cima aqui da asa, cara. Que interessante, ó. Beleza, cara. Então quer dizer que eu posso controlar meu personagem até em cima da montaria aqui. Eu não sei o que é isso, cara. Parece uma espada. Nossa. Esse mestre tá muito incrível. Eita! Olha o tamanho do bicho, cara! E ele ainda soltou alguns demoninhos juntos ainda. Nossa, essa luta vai ser épica. Nossa, e vai rolar em cima ainda da espada, galera. Que maneiro, cara. Vem cá, filhão, vem. Vem em mim, dragãozão. Vem em mim que você brilha. Eita, nossa, esse poder tem que sair fora. Cara, as lutas aqui são bem épicas, hein. Vou usar as skills. Eita, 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 deixa eu sair fora esses poderes. Você foi, filhão. Agora só tem um mestrão aqui, ó. Ah, moleque, boa.
Galera, o jogo já tá começando épico, cara. Nossa, poderzão. Menino, olha quem apareceu. Que linda, né? Nossa, vai tomar um Supremo. Tá aparecendo as espadas da luz reveladora. Já era, filhão. Conseguiu fugir? Cara, não deu pra ver se ele conseguiu fugir ou se ele foi morto. Mas fazer o que, né, cara? Então aqui agora vai mostrar o nosso mapa do jogo, cara. Tá mostrando aqui como se fosse a comunidade que a gente vai participar. Meu personagem tá chegando aqui. Cara, tá muito bonito mesmo a parte gráfica e também parece que os mapas também estão bem bonitos. Isso é muito interessante, ó. Tá aí um cavalo, legal. E agora a gente já tá jogando. Ah, a gente pode escolher aqui também se a gente quer 3D ou se a gente quer 2.5D, cara. Vou escolher 3D pra ficar mais bonito pra vocês, né, meu? E eu posso escolher também a parte gráfica. Agora eu não sei se isso aqui é a parte gráfica mesmo pra deixar mais bonito, né, cara? Eu acho que é isso mesmo. Vou deixar no como que tá aqui, né, cara? Beleza, então aqui eu posso controlar o meu personagem, como sempre. Mas vamos dar uma volta aqui pelo mapa do jogo, galera, só pra me ver aqui. Cara, tá muito bonito, velho. Sinceramente, muito top. É raro a gente achar, assim, um MMORPG, assim, de qualidade, mas é Perfect World, né, cara? Dá Tencent ainda. Pode ter certeza que ia ser top. Eu quero ver se tem como eu dar um zoom aqui no personagem. Tem, cara! Nossa, velho! Tem como eu dar um zoom aqui no personagem. Vocês podem ver que ele borra como se fosse o fundo do jogo pra você poder ver o personagem, cara. Que maneiro, galera. Muito top. O jogo é simplesmente incrível, né, cara? Muito bom. Vamos ver se eu consigo pular aqui. Ah, eu consigo pular também, ó. Nossa, que pulo épico. Vamos lá então. Aqui ele vai conversar com a mulher. O jogo é todo dublado em chinês, cara. Se fosse uma versão em inglês, provavelmente seria dublado em inglês. Agora já pensou se fosse em português, cara? Ia ser perfeito, meu. Então beleza, já completei aqui minha primeira missão. Agora sim, eu tenho que fazer aqui matar os bichos, ó. São as plantas aqui na frente. Eu tenho que matar pelo menos uma. Ou são quatro? São quatro. Tem que matar quatro, ó. Uma já foi beleléu. E como eu falei com vocês, ó, perdi meus poderes todos, cara. Não tenho mais poderes. É todo MMORPG é assim mesmo, cara. Eu pego minhas skills todas depois que passa a fase inicial do jogo. Beleza, já completei a missão. O bom é que tá em chinês aqui. E o personagem faz as coisas sozinho se você clicar aqui em cima, né, cara. Apertar aqui, ele vai andando pro local sozinho. Isso é bom, né? A gente tá em inglês, não tá em inglês, a gente não entende. Ela liberou pra mim aqui uma nova skill, cara. E agora chegou um inimigo aqui pra gente matar pelo jeito, hein? Nossa, e o bicho volta, cara. Eu tenho que matar esses aqui agora. Com certeza essa nova skill aqui que ela me deu vai ajudar. Mas ela já matou os caras, velho. Ah, mas voltou. Então é isso mesmo, ó. Ela me deu mais uma skill aqui. Agora eu tenho duas, cara. Que interessante. Beleza, derrotamos. Foi bem facinho, né, cara? Aqui é pra você aprender as skills, pra você aprender os poderes que tem no jogo, cara. Tá muito maneiro esse jogo, velho. Tamo lá, agora eu tenho outra missão pra mim poder fazer aqui. Será que eu vou pegar o cavalo, cara? Ah, não vou pegar o cavalinho, sacanagem. Aqui, ó, tá aqui na frente. A gente vai lá conversar com outra pessoa aqui agora. Ah, agora é um cara. Ah, galera, agora parece que eu vou escolher o meu cavalo, cara. Me parece que eu vou escolher agora o meu cavalo. Tem aqui umas opções aqui, ó. Eu vou poder escolher um deles. Tem um branquinho, tem esse outro aqui. Tem esse... Parece que é tudo parecido, né, velho? Eu vou pegar esse branquinho aqui mesmo, ó. Ok. Ah, moleque, já peguei a minha primeira montaria. Agora eu já tenho um cavalo, cara. Que maneiro, velho. Aqui eu posso escolher aqui a direção pra ele andar? Ah, tá. Legal, cara. Aqui tá dando dicas aqui, ó. Do que eu posso fazer, ó. Apertei pro lado. Beleza. Ah, cara. É isso mesmo. Galera, tá muito bonito, ó. Agora eu apertei aqui.
Ele vai pedindo coisas pra poder fazer. Eu acho que é pra domar o cavalo, cara. Cara, andar de cavalo aqui tá muito top. O jogo tá muito lindo. E parece que é isso mesmo, ó. É pra domar o cavalo, cara. Pra ele deve ser pra acostumar comigo. Ó, apertou pro lado agora. Tranquilo. Esse cavalinho aqui já tá pro saco, filho. Já vai virar fã do AD aqui já, ó. Ah, moleque. Então agora tem que dar uma comidinha pra ele aqui. Pra domar ele. Já virou meu fã, filho. Já virou meu fã. Boa, agora sim a gente tem um cavalo, galera, ó. A gente já pode andar aqui com o nosso cavalo, cara. Que maneiro, a gente tem que domar o cavalo. É uma coisa interessante que a gente não vê em outros jogos. Eu sabia que quando esse jogo saísse pra celular seria incrível. Mas, cara, tá... tá acabando com minha... Acabando não, né? Tá mais maior do que a minha expectativa. Esse aqui eu já sei, né, filhão? Que eu posso poder andar pra cá. Andar pra lá. É uma pena não tá em inglês. Se tivesse, cara, ia ser perfeito. Ó, galera, parece que agora chegou um inimigo aqui, hein, cara. Nossa! Chegou um cara aqui que parece ser o nosso primeiro inimigo, pelo jeito. E é isso mesmo. Ó, já tá atirando a gente aqui já. Vamos lá. Opa, sai fora. Boa, conseguimos sair fora. Nossa, cara! Que doideira, esse bicho é muito forte. E pelo jeito também tem inimigos épicos aqui no jogo, né, cara? Isso é bom. Ó, tem os inimigos aqui pequenininhos, tem que matar eles também, né, cara? Você tá quase indo pra vala, filhão. Ah, moleque, derrotamos. Boa, cara! Galera, tá muito top o jogo. O gráfico tá muito legal. A jogabilidade também tá top. Tem muitas opções de coisas pra você poder fazer. E tem inimigos épicos, cara. Sinceramente, gostei. E pra mim, velho, eu acho que é o melhor MMORPG que eu joguei em 2018, cara. 2018, 2019, na verdade, né? O jogo tá muito perfeito, cara. Perfect World, perfeito, muito perfeito. Tá top. Então, galera, esse foi o nosso vídeo. Foi bem rapidinho, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, cara, não se esqueça de deixar o like, se inscrever aí. E também, se vocês quiserem, eu trago mais vídeos pra vocês desse jogo, né, cara. Tá muito bonito, eu acho que vale a pena, sim, a gente trazer gameplay desse jogo aqui. Mas então, esse foi o nosso vídeo. Se você gostou, deixa like demais, se inscreve. Meu nome é Anderson Oliveira, ficando por aqui. O download tá pra você na descrição. Eu fui!